baile, aumenta a porra do grave, yeah. Olha essa curva, tem marca de pneu. Fogo no asfalto se eu tô na rua. Olha a curva dela, o meu espelho. Daqui não chegou, bota água no feijão. Guarulhos é o caldeirão. Guarulhos é o caldeirão. Daqui não chegou, bota água no feijão. Guarulhos é o caldeirão. Guarulhos é o caldeirão. É assim ó, pega a visão. Independente do que dizem, não trai caldeirão. Não, irmão, cê vai entender que isso é informação. Cusão, pro meu corre eu dou autovalorização. Eu não fico na casa onde os cara não paga nem 10 do busão. Vai se fuder, não valoriza nem o MC que é da casa. Por isso que eu vou rimando, e cê sabe que nós já em brasa. Agora eu entendi o porquê eu não sou do crime. Tirar o J pra pôr o 9, entendi porque tô mordido, deu ter saído do time. Por isso que eu te mato. Agora você vai ver que isso aqui é o artefato. Mas eu vou te explicar umas ideias. Sabe que eu não fecho com milícia, falando que eu sou Judas e o seu histórico de polícia. Você é Judas, caralho? Ei, você veio com os argumentos prontos dizendo que não traiu o caldeirão. Tudo bem, só que eu vou fazendo agora essa fita de improvisação. Cê não traiu o caldeirão? Sabe que o rimo tá no calabouço. Reclama que não te deram desconto. Quer desconto? Entra aqui no meu bolso. Sabe que eu não vou prever. E em questão de time, eu quero que foda-se você. Cê é dos dois times, tipo um agente duplo. Eu juntei a gente separado pra ter mais freestyle em conjunto. Faça essa vida que aqui questiona. Da hora você atacar o peixe, postura tá ilesa. Falando de terceirização de policial, explicado da mente presa. Foda essa polícia militar aí nessa porra, caldeirão! Barulho aí! Polícia é o caralho, mano! É o primeiro áudio da casa! É, rapaziada! Família, foi só o primeiro round, certo? Barulho de quem começou pra quem terminou. Barulho bom pra cima pra quem gostou das rimas de Dobre. Diferentemente, muito barulho quem gostou das rimas do Breno. Isso, família, Breno 1-0, nada está perdido. E tudo que vai volta. Vite Ramírez. Aê, família, continua com as suas mãos pro alto. Pra não apoiar o Bolsonaro, que ele apoia o fuzil. Sai, Bolsonaro, do fuzil do Brasil. Apoia o Bolsonaro, que ele apoia o fuzil. Sai, Bolsonaro, do fuzil do Brasil. Não sei por que você veio com essa argumentação infeliz. Ele falou que saiu do caldeirão, isso é o que ele diz. Você saiu do caldeirão, da hora você tá feliz. É porque você não faz mais parte da composição do elemento X. Aê! Pra fora, eu faço essa parada que chega e colabora. Acho que essa rima aqui cê ouviu. Eu também sou da Estudantes, eu também sou lá da Zil. Mas você é da Norte, não vai bater de frente. Sabe por que cê não é um bom oponente? Estudantes e Zil contra esse demente. Qual a sensação de apanhar pra dois times diferentes? Que é a diferença na improvisada. Cê é de dois times e só eu que viro casaca. Mas vou te explicar qual que é, pois cê sabe que é pra curta difícil. É realmente entrar no seu bolso, porque me colocar, mano, é difícil. Não, mas sabe que agora eu digo, você é agente duplo, duas caras, você tá em perigo. Eu não sou da Batalha da Norte, eu sou a Casa da Norte. Se você quer eita e filho de feijoada, busca lá que só é pro mais forte. Cê não vai entender, você não vai a composição. Eu posso tá nervoso, porque eu tô rimando no caldeirão. Eu tô rimando no calçadão, mas pra mim cê não é favela, sou Abraão. E pra ser pai de multidão, tenho que sair da minha parentela.
Isso aí foi o segundo round, firmeza, tá 1-0 pro Breno. Aê, prole de rima, muito barulho pra quem gostou das rimas do Breno. Aê, barulho pra quem gostou das rimas de Dobrei. Aê, vamos confirmar essas ideias, voto consciente. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Breno.